Estamos com ele agora, Gourez! Axolo! Cauda do dragão! Ele realmente é forte. O gelo nem afeta ele. Prepare-se para disparar. O canhão Kyurem. Pode faltar um pouco de compaixão nesta abordagem. Mas Kyurem, eu vou usar o poder da ciência para extrair as profundezas do seu verdadeiro poder. Canhão Kyurem, dispare quando estiver pronto. A essência da vida se parece com esse frio extremo. Essa é a prova da minha própria existência. Drayden, você poderia fazer o favor de me entregar a ponta DNA? Porque se não entregar... Então é isso que você quer. Kyurem, você deveria ser capaz de muito mais do que isso. Vou te ajudar a ultrapassar seus limites. Estou com a ponta DNA. Nossa operação é um sucesso. Eu vi o que queria ver. Vamos voltar agora.